de volta mais uma vez à Nacional TV, porque assim, olha, temos que falar. Então, olha, ano novo, vida nova, casa nova. Vamos fazer tudo novo? Vamos pegar tudo aquilo que não serve, que a gente percebeu que não serve pra nada, que não nos trouxe, que não construiu. Vamos jogar fora. Nesse jogar fora, pode ter muita coisa que não precisa jogar fora. Você pode vender pra ele, você pode ter uma televisão aí usada, um som que você não usa mais. E outra, renovar, senão você acaba perdendo dinheiro, né? Porque você vê, o eletrônico, gente, se renova, né? Blá, blá, blá. Em certas partes, acaba sendo uma ajuda útil pra outras pessoas. Por quê? O que pra você já te fez feliz, já te fez usar muito tempo, você vende, pega um outro produto e acaba passando esse, a gente acaba revisando e passando para outro que acaba ficando feliz, continuando feliz com o seu produto. Tá vendo? Tanta alegria. Legal, né? Até então pensa nisso também. Aí, tem, tá? Em tudo tem. Então vamos ver, o que nós vamos mostrar aqui? Essa é uma 29 polegadas, lançamento Sony, é uma 29 PV, Picture in Video. Você pode pegar a imagem do vídeo aqui e a imagem da TV aqui, ou a imagem do vídeo aqui e dos canais de TV aqui. R$ 1.999 em 4 vezes sem juros, ou 3 vezes sem entrada e sem juros, ou um planinho especial em até 7 vezes, tá? Babo, né? Ou um equipamento como esse, que é uma coisa divina, maravilhosa, fantástico, que você merece. Nunca fique falando, ah, é muito pra mim, nada é muito pra ninguém. Tudo existe em abundância pra todos, como esse som, por exemplo. Mais um lançamento, aquela Sony é lançamento, esse também é lançamento. É o Kenwood 552, controle remoto total, capacidade para 7 CDs, duplo deck. É lançamento realmente, tá saindo. R$ 1.998 na troca, R$ 2.068 na venda, 4 vezes sem juros, 3 vezes sem entrada e sem juros, ou um plano especial de 7 pagamentos. Maravilha, né? Fora isso que tem de coisa na brincadeira. Vamos ver o que tem aí. A linha automotiva, para você também ter o seu carro com som legal. Toda a linha automotiva, nós temos equalizadores, nós temos toca-fitas com frente removível. Esse aqui é o Kenwood KRC280. 320 na troca, 340 na venda, plano de pagamento também facilitado em 4, sem juros, tá? Bom, né? Bom, pra você andar feliz, feliz. Que mais? Onde estamos? A telefone sem fio, porque hoje em dia não tem cabimento, né? Tem que ter comodidade, tecnologia veio pra isso. Esse é o Sector e a qualidade dele maior é que não dá chiado. Nós só compramos desta fábrica porque testamos antes o equipamento. Não dá chiado, não dá interferência, é fantástico. E o preço dele, R$ 120, 4 pagamentos iguais de R$ 30, 4 de R$ 30. Quer um outro produto legal? Forno continental, micro-ondas, prato giratório, novo, garantia de fábrica, R$ 299 em 7 vezes de R$ 59. Lindo, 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 lindo. Que mais? Vamos ver a televisão? Aqui, ó, vai acabar, um televisor sempre Toshiba, 14 polegadas, é o modelo 1455 da sempre Toshiba, controle remoto total, funções na tela, UHF, VHF, TV a cabo, monitor, 540 na venda, 520 na troca, ou uma e mais três de R$ 135. Maravilha, né? É isso que nós desejamos para você nesse ano que está começando. Que ele seja rico, abundante em tudo, em saúde, em paz, em felicidade, em prosperidade, né, parte do material também, que você tenha uma boa televisão, porque você merece um bom aparelho de som, né? Porque tem tudo, ó, tudo... Tem pra cada um e tá tudo aí, é só você batalhar. Mudar de ano é só uma marca, porque passamos de 94 para 95. Então depende muito da gente, é uma coisa interna de cada um. De coração, nós aqui desejamos um bom ano novo para todo mundo, mas um bom ano novo sincero, tá? Sincero, de coração, você sabe que é de coração mesmo. Eu, da minha parte, aproveito a Nacional TV, que é uma loja que eu adoro, adoro as pessoas daqui. Adoro todas as outras, mas como eu tô aqui... Que esse ano seja realmente que seja, não. Ele vai ser. Vai ser. Pra todos nós, com certeza. Cabe a você sempre mentalizar e não permitir que nunca nada de ruim entre dentro da gente. Só coisa boa. 915-7888 é o telefone aqui da Nacional TV. São três endereços pra você. Silva Bueno, Shopping Jardim Sul e Shopping Center Norte. Aberto o ano inteiro pra você, pra te fazer também feliz. É isso aí, te esperando sempre de braços abertos. Bom ano.